Olá, eu sou o Arlindo, do Movimento Convergência, e eu queria fazer um convite para você. Agora, em fevereiro, nós vamos iniciar a nossa escola ministerial. E nós temos como objetivo cooperar para o desenvolvimento ministerial através de um ensino bíblico centrado em uma vida de comunhão com Deus, o engajamento na grande comissão e relacionamento de aliança. Se você tem o desejo de crescer na sua vida com Deus, no seu ministério, no seu serviço à igreja, eu queria te convidar para estar conosco. Nós temos uma aula inaugural agora, que vai ser gratuita. Vocês podem estar aqui sem custo nenhum e você pode conhecer um pouco mais do nosso trabalho. Se você tem interesse na escola, quer saber mais informações, quer saber a respeito dos professores e aquilo que a gente tem planejado para o resto do ano, você pode clicar no link que está aqui na descrição. Está aqui o nosso convite. Gostaríamos muito de ter vocês aqui participando conosco.